que é isso? O que, que aconteceu? Acorda, filho. Por favor, meu Deus. Acorda, filho. Filho! Meu Deus, o que, que é isso? O que, que aconteceu? O que aconteceu? Ele desmaiou. Não, deixa eu tentar, moço. Deixa eu tentar. Certo dia eu ia passando e vi uma criança desmaiada no chão e um pai desesperado. Eu me aproximei e fiz os primeiros socorros na criança, uma massagem cardíaca, e consegui reanimá-lo, pois eu tinha feito o curso quando tirei carta e pude ajudar aquela criança. Naquele momento eu senti e tive certeza que o meu maior sonho era ser médica. E hoje eu sou médica. Oi, mãe. Até quando eu vou ter que te aconselhar? De novo, mãe, com esse papo furado de aconselhar. É, aconselhar. Deixa eu ser de saco. Eu só quero sempre ser... Sempre a mesma. Só quero ser o bem, minha filha. Que bem? Me fala. Fala pra mim, que bem que é, mãe? Presta atenção. O Pedro não tá bem na escola, não tá bem emocionalmente, tá carente. Mãe, isso aí, ó... É menino mimado. Você carente sempre deu de... tudo pra ele, mãe. Você carente sempre deu de tudo. Mãe, minha filha. Não, mãe. Isso aí eu sempre te falei isso. A avó não supre o lugar da mãe. Não supre. Não, mãe. Isso aí, ó. O Pedro, ele tá mimado. Sabe? Sempre teve tudo o que quis. Nossa, você esquece que ele é seu filho. Você não, esquece mãe, dele. Eu não esqueço. Uai. Só que eu tenho que curtir minha vida também, uai. Eu sou gente também nessa casa. Uai. Eu sou nova, eu sou bonita. Eu tenho que curtir minha vida. O que, que é isso? Ah, não. Pelo amor de Deus. Tô muito cansada. Olha, eu tô chateada. Demais da conta. Ah, chateada. Com você. Tá bom. Mas que, ó, que você pra falar? Você nunca me deu atenção, sabe? Só trabalha, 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 plantão, trabalha, plantão, não. Trabalha, plantão. Vim se escondendo nessa... Eu vou falar a verdade pra você, tá? Vou falar a verdade. Você acha que eu fico só... Eu finjo, mas eu vejo você que esse... Tanto de remédio que você toma, fala pra mim que é só pra acalmar. É tarja preta, mãe. Para de se esconder. Mas eu preciso, filho. Essa quantidade de remédio que você tá tomando. Eu tô chateada mesmo com tudo que tá acontecendo. Eu não tô feliz. Mãe, você toma. Tô preocupada com o Pedro. Mãe, você tá tomando com você. Medicação desde que o papai foi embora. Nem o papai te aguentou. Essa chatice sua, essa... Ó, eu só quero seu bem, minha filha. Ah, tá bom, mãe. Nossa, olha, eu vou te falar. A quinta vez que você tranca a faculdade, a graduação. A quarta vez você falou, você me prometeu que era a última, agora já tá na quinta que você trancou de novo. Que eu tô sabendo. Que absurdo, filha. Eu lutei tanto. Ah, me poupe, agora eu já sei, né? Aposto que foi aquela linguaruda da Alice. Eu falei pra ela calar a boca dela, não ficar dando com a língua nos dentes.
Ela quer é amiga seu... da onça, ela. Ela quer seu bem também, ela tá preocupada. Ela é filha. Amiga da onça. Nossa, Beatriz, não seja mal. Tá bom. Eu te ensinei a ser uma pessoa correta, uma pessoa boa, né? Pelo amor de Deus. Ah, mas pelo amor de Sua Deus. Sua amiga te ama, ela tem consideração. Mas você não entende que eu não me encontrei ainda, que eu tô tentando me encontrar. Você fica achando que eu tô indo pras baladas curtir, porque eu tô rebelde, eu tô saindo pra me encontrar. Não, isso não tem cabimento, você só quer saber de curtir. Só balada, rapazes, né? Que eu tô sabendo. Mas pra que, que eu preciso trabalhar? Você tem um namorado, Beatriz? Quantos que você tem? Ai, mãe, ó, quer saber? Isso não interessa, não vem ao caso. Agora você que tá querendo saber agora da minha vida amorosa? Que absurdo. Enquanto você fica pra lá com esses rapazes, cada dia com o que eu tô sabendo, seu filho tá matando aula. O Pedro não está estudando. Você eu já atenção. Cansei de te falar que ele não tá estudando. Sabe por quê? Porque você mima ele, mãe. Você mima e passa você, a mão na cabeça e dele. E você despreza ele. Ai, você viu o oposto? Eu não desprezo. Passa numa, falta na outra. Como que nós mãe, vamos eu tô desprezando, mas eu só quero curtir minha vida. Não, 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 não. Eu preciso curtir minha vida enquanto eu tô nova e bonita. Ué, que é isso? Agora eu vou ter que curtir minha vida. Não, e outra, eu tenho que errar pra acertar. Isso é a vida. Não, para errar. Com isso. Tá, errado, você tá descolada, mãe. Eu te ensinei para. Outra coisa. Eu te ensinei outra coisa. Uhum. Ser honesta. Mas você me ensinou, mas você nem ficava comigo, mãe. Você me deixava com empregada, sempre me deixou. Sabe, com cuidadora, com empregada, é plantão e plantão. Eu sempre ficava te esperando pra jantar e você ligava, ah, não vou conseguir chegar. Aí agora você quer me cobrar. Ah, tá bom. Ainda quer me criticar como mãe. Tá bom, mãe, tá bom. É seu filho, filho. Uhum. Tô preocupada com ele. Pode deixar que eu vou conversar. Ele tá sendo prejudicado. Eu vou conversar com ele, sabe? Vamos ver o que tá acontecendo. Ai, meu Deus do céu. Difícil, viu? É, tá difícil. Te aconselhar. Olha, mas você precisa também, você tá precisando arrumar um namorado. Essa chatice sua é porque você tá sozinha. Até hoje, sozinha. Sabe, se permite aí, pelo amor de Deus. Essa amargura sua é porque você não tem namorado. Cala sua boca, me respeita! Eu sou sua mãe! Que absurdo é esse? Tem nada nessa porcaria. Pedro, me explica essa história de você estar matando aula. Pedro, que? Eu tô falando com você. Que é isso, moleque? Deu de mentir agora pra mim? Não quero, não. Você não vai me responder? Não. Por quê? Eu tô afim. Ah, porque você não tá afim, Pedro. É assim que você fala com a sua mãe, é? Uhum. Pedro, eu tô falando com você. Eu já te falei. Fala pra mim. Onde você tá ficando, Pedro? Não te interessa? Interessa? Eu sou sua mãe. Ah, agora você é minha mãe. É, sempre fui sua mãe. Então por que você não fez um almoço pra mim, uma janta pra eu comer? Ah, porque eu não tive tempo, tava fazendo minha unha. Ah, tava na sua unha ou você tava baladando com os machos? Não, eu tava fazendo a minha unha. Tudo bem. Eu não tenho jeito de fazer minha unha? Sei lá, só dá licença. Não, dá licença, Pedro. Fala comigo, eu Pedro. Eu quero passar. Pedro! Que? Me responde. Tô te respondendo. Você tá matando aula ou não tá? Ué, você não falou que eu tô? Agora você tá perguntando? Eu quero escutar de você. Tô, e aí? O que você vai fazer? E por que você tá matando aula, Pedro? Porque eu quero. Ah, é assim que você vai me responder? Ai, Pedro, eu não sei o que eu faço com você, viu? Você me trata com desprezo, não é? Então eu vou te responder com desprezo também. Que desprezo? Que desprezo? Eu não sei o que eu faço pra você. Eu tô falando com você. Dá pra você me escutar? E me responder? Eu tô te respondendo. Fala comigo, Pedro. Que atitude é essa? Por que você tá fazendo isso, Pedro?
Você se interessa? Claro. Porque parece que não. Você não tava aqui te perguntando. Parece que você tá. Sua avó veio falar pra mim. Ah, então foi porque ela perguntou. Não, ela não me perguntou, não. Ela falou pra mim que você tá matando aula, que ela ficou sabendo. Ah, então foi ligaram da escola e informaram que você tá matando aula, Pedro. Então por isso você veio conversar comigo. Ué, mas é claro, ué. Eu perdi a fome. Pedro! Pedro! Pedro, me responde. Nossa, qual que é o seu problema? Fala comigo, Pedro. Tô falando com você. É sempre assim, você vira as costas pra mim e sai. Você quer conversar? Então senta aí. Vai, vamos conversar então. O que que tá acontecendo, Pedro? O que que tá acontecendo? Fala comigo. Você ainda tem a coragem de perguntar o que que tá acontecendo? Por quê, Pedro? A cada semana você tá com uma pessoa diferente. Bom, pessoa ser respeitoso demais, né? A cada hora você tá com um macho diferente. Não é nem a cada semana. Não é nem a cada dia. Pedro, eu tô conhecendo as pessoas. Eu sou nova. Eu tenho que conhecer as pessoas. Essa é a sua desculpa? É. E o que que a vovó acha disso? Ah, sua vovó não tem jeito de falar nada, né? Ela não tem jeito de falar nada porque a sua avó sempre me deixou sozinha. Sempre me deixou sozinha. Isso não me interessa. Eu não tô nem aí se ela te deixou sozinha. O que me interessa é o que você faz comigo. O desprezo que você tem comigo. Ai, Pedro, o que que é que você quer que eu faça com você? Você sabe que eu não sou de lavar nem cozinhar. Tem as empregadas que faz, uai. Pra que eu tenho que fazer? Não tá bom pra você? Ai, quantos meninos aí fora queriam ter o que você tem? Blusa de marca aí que você tem, ó. Nike aí. Tênis de marca. Você é muito patética, sabia? Ah, pelo amor de Deus. Tudo que você me pede, eu compro, eu dou, eu faço tudo pra você. Qual que é o seu problema? É só ser feliz. Meu problema é você. Seja feliz. O meu problema é você. Ah, é? E sempre vai ser. Sempre foi. Meu problema é você. Você ainda não percebeu? Ah, é? Você é o meu problema. Por que que eu sou o seu problema? Reflita. Deus do céu. É brincadeira. Eu sou o problema. Eu faço tudo pra esse moleque. Tudo que ele pede. E um pouco mais. E ainda é sem gratidão. É brincadeira mesmo, viu? Mamãe que fez isso com ele. Foi a mamãe. Oi, doutora. Pode entrar? Olá, sim. Pode entrar. Vontade. Licença. Então, doutora Fátima, obrigado, senhora, ter aceitado, né? Eu te passei os exames. É um prazer te conhecer, primeiramente, prazer. Pessoalmente agora, né? Muito prazer. Obrigado, senhora. Ezequiel, né? Ezequiel, meu nome, né? Sim. E obrigado, senhora, tá acompanhando meus exames, né? Eu passei pra senhora porque eu ouvi falar muito bem da senhora, né? Então eu quero fazer assim, passar, né? Com a senhora aí. O que a senhora tem a me dizer sobre os meus exames? Olha, Ezequiel, infelizmente é grave. É grave, mas tem tratamento. Há uma diferença quando é grave e não tem tratamento. Mas tem esperança, entendeu? Tem tratamento. Inclusive, eu vou te indicar um tratamento alternativo. Vai ser muito bom pra você. E o coração tá bem assim fraco, debilitado mesmo. O diagnóstico não tá muito bom. Mas, porém, vamos tratar. Vamos tratar. Recursos tem. Eu acho que isso deve ser uma coisa genética, né? Meu pai também teve problema. Eu perdi meu pai há algum tempo atrás. E agora deu isso em passou mim. Passou com seu esforço, entendeu? Com seu emocional bom, que vai ajudar. E o restante você deixa comigo. Eu tenho um emocional muito bom. Isso ajuda. Ajuda muito. Meu emocional é bom porque eu tem um Deus, eu sirvo a Jesus Cristo e eu sei que Ele pode usar a senhora.
pode mostrar o melhor caminho para mim ou não. Estou nas mãos dele. Ah, que bom. Isso também ajuda. Se apegar em alguma coisa, sempre é bom. Muito bom. Eu não estou me apegando a alguma coisa, desculpa, não querendo, mas eu estou confiando em Deus e sei que Ele é o dono desse universo aqui. Uma simples doença no coração não é nada, mas como eu falei, estou nas suas mãos agora e vou passar só com a senhora. Com esse momento, que eu sei que a senhora é especialista e acredito que Deus pode estar usando a senhora. E eu não tenho medo do que pode acontecer comigo, porque eu sei que Deus tem sempre o melhor para mim. E para você também. Tá? Obrigada. Muito bom. Muito bom quando você tem, né, algo assim para crer. É bom. Nossa, coitado. Diagnóstico horrível. A casa dele é muito grave e ele fica todo cheio de esperança. Infelizmente, mas... Pedro! Oi! Vem aqui um pouquinho, amor. Tudo jóia? Bem. Saudade da gente sentar junto, um pouquinho... Eu só vejo você passando. Precisa dar mais atenção pra avó. Vó te ama tanto. Também. O que tá acontecendo? Pode se abrir comigo? Não tá acontecendo nada, não. Você já sabe. Eu tô preocupada com você, com seus estudos. Tô preocupada. Entendeu? Eu escolhi a melhor escola particular da nossa cidade. Entendeu? Preparei o de melhor pra você e pra sua mãe também. Você sabe disso. Tudo que eu lutei foi por ela, por você. E eu tô vendo que não tá fluindo seus estudos. Não tá fluindo. É o que você já sabe. Minha mãe, ela... Ela nem é mãe, né? Na verdade. Ela só quer saber de... Você sabe, sair, baladar. Não fala assim, hein? Não fala assim, não. Eu creio, sim, vejo que é uma fase, sabe? É uma fase, ela vai desiludir disso. Ela vai ver que não vale a pena isso que ela tá fazendo. Outra coisa, ela tá se prejudicando. Eu sei que ela tá prejudicando você. A mim também, porque eu tô contrariada demais. Eu tive um desentendimento com ela, inclusive, porque a gente começou a desentender, porque não tem condição. E ela não aceita conselho, ela não aceita a ver que se fale a verdade pra ela. Ela não aceita. Então, eu tentei marcar um passeio com ela, pra ver se a gente consegue dar uma volta junto, eu, ela e você, extrair um pouquinho, porque ela fala que eu nunca dei atenção pra ela. Ela fala só que eu fiz plantão e não dei atenção pra ela. Então, que agora ela tá fazendo o mesmo. Tá errado isso. Eu fiz isso trabalhando, atendendo os meus pacientes, pessoas doentes, pessoas carentes, pessoas que a gente, entendeu? A gente deu atendimento. Eu trabalhei. Agora ela tá jogando isso como um motivo, mas não é motivo, porque eu tava lutando por nós, por vocês, entendeu? Por ela. Sempre fiz o melhor por ela, talvez faltou. Sim, eu entendo que faltou atenção da minha parte. Amor, você pega café pra gente? Acho que uma café. Que amor, trazendo café pra vovó. Obrigada. Ah.
Hello, família. Olá, onde você vai desse jeito? Vai sair com a gente? Vem aqui tomar um cafezinho. Não vou tomar café nenhum, mãe. Mãe, não vou tomar café nenhum. Hoje eu vou curtir. Vamos tomar um café. Hoje eu vou pra balada. Uhul! Não, senhorita. Sexta-feira, me segura. Escuta, nós vamos sair juntos, nós três. Vamos jantar fora. E vamos em alguns lugares após. Às vezes a gente passa no shopping, dá tempo antes das lojas fechar. Mãe, sinto muito. Infelizmente, eu já marquei, entendeu? Pra sair. Vai a Linguarudo da Alice, vai a Robertinha, vai todo mundo. Deixa eles hoje, fica com a gente hoje, não, filha. Vamos tomar um cafezinho primeiro, com o nosso Pedro. Não, mas o Tadeu tá esperando a gente lá fora, já tá mexendo, já chegou pra quem buscar. É Tadeu? Amigo meu, filho. Ou é mais um macho que você tá ficando? Não, o Tadeu é meu amigo da faculdade. Então você prefere eles? Você prefere sair com eles? Mãe, não significa isso. É um absurdo isso. Mãe, eu já tinha combinado, já comprei o ingresso, nós estamos na área VIP. Entendeu? É uma festa, sabe? Que vai ter o DJ Danilo, o mais famoso que tá tendo. Tem que curtir, ué. Ué, tem que curtir um pouquinho. Ai, meu Deus do céu. Vocês que são cafona demais, gente. Ai, tchau, mãe, tchau. Beijo. Hasta la vista, baby. Eu sabia que ela não ia. Poxa vida. Nossa. Sinceramente, Pedro. Eu pensei que ela ia dar esse gosto, né, pra gente, né? Ela não muda. Vamos fazer uma coisa? O quê? Nós vamos, nós dois. Se ela não quer, nós queremos. Tá bom. Tá? Nós vamos na melhor churrascaria e depois nós vamos passear. Tá. Vamos passear. Vamos tirar a noite pra nós, então. Já que ela não quer, nós vamos. Certo? Só acho que eu bebi demais. Ele é o povo dessa casa? Tem café até aí, será? Ô! Oh. O que você quer? Onde você tava? Te interessa? Claro que me interessa. Ai, dor de cabeça. Também tô. Você bebeu? Ah, foi só um pouquinho de nada, vai. Eu tô vendo que você bebeu. Nossa, Pedro! Por que você bebeu, Pedro? Ai, você bebe, você sai, eu também posso. Ai, meu Deus do céu! Ô, mãe! Ela tá dormindo, deixa ela. Você saiu. Nossa, Pedro! Ela dormiu e eu também saí. Ai, tô de cabeça. Pedro, você não pode beber. Você é de menor. Pedro, você tá de castigo a partir de agora. Ah, quem é você pra me pôr de castigo? Você tava gandaiando, minha filha. Eu também fui. Mamãe! Deixa ela dormir. Mamãe! Deixa ela dormir. Ai, Deus do céu. Direitos iguais, mamãe. Ezequiel, olá. Oi, doutora Fátima. Tudo jóia? Tudo bom? Ah, desculpa o atraso, viu? O atraso estava tão pesado. Não, sem problema. Não atraso, não. Tá tranquilo. Tá. Pode entrar. Com licença.
Então, Ezequiel, esses novos exames agora... Infelizmente, Ezequiel, não vou te dar uma notícia boa. A ressonância, essa é a mais personalizada do que a outra. Mas, infelizmente, a notícia não é boa. Avançou muito, Ezequiel. Avançou muito. É, eu tava esperando isso, porque cada dia que passa parece que me falta mais ar, eu fico mais fraco. Os remédios parece que não estão fazendo efeito, né? Eu já tava esperando isso. Não, mas eu vou trocar os medicamentos aqui, ó. Eu vou trocar esses medicamentos, eu vou te passar umas dosagens maiores e vamos ver os próximos resultados. Porque não pode continuar do jeito que tá. Eu tenho esse problema desde criança. Quanto tempo faz que você tá na fila de espera? Eu tô na fila de espera aí faz bastante tempo, mas nem sei. Tem um bipzinho lá que apita, né? Quando der certo ele vai apitar, mas ele tá lá. Nem sei se tá funcionando. Mas o mais engraçado é que o meu pai deixou muito dinheiro. Meu pai teve muito dinheiro, né, a vida toda. E eu acabei ficando, porque era só eu e ele. Eu perdi minha mãe no... Minha mãe partiu no parto, né? Então eu fui criado só pelo meu pai. E minha família é muito pequena. Meu pai não tinha contato com a família dele. O mais engraçado é que o que ele deixou pra mim, eu doei uma parte do dinheiro. Eu doei pra orfanato, pra ONG. Interessante, Ezequiel. Muito interessante. E assim, eu tinha dinheiro pra buscar tratamento até fora que me indicaram, mas eu prefiro procurar aqui mesmo, sabe? Ezequiel, mas tendo dinheiro, como que você fez dessa maneira, deixou avançar? Eu assim, no início eu entendi que nós estávamos no início mesmo, mas por este exame agora eu vejo que não, você deixou avançar. Sabe, doutora Fátima, eu não sei, nem sei porque eu vou te falar isso, mas o meu coração tá cheio de problema. Eu tenho um problema sério de saúde. Desculpa. Não, imagina. Eu tenho um problema sério de saúde. No coração, um problema físico. Mas eu vejo que a senhora tem um problema sério emocionalmente. A sua família. Como você sabe disso, Ezequiel? Eu não sei, só que tá me dando vontade de falar. Desde criança, eu tenho... Deus toca em mim. E eu simplesmente falo. É um dom que Deus me deu. Eu sei que a senhora não acredita, porque a senhora ainda não conhece o caminho de Jesus. Não estou entendendo nada, Ezequiel. Não estou entendendo nada. Eu sei que você não está entendendo. Eu sei que você não entende também pelo que você está passando com a sua filha, com o seu neto. Eu não conheço eles. Não conheço nada da sua vida. Eu nem sei como é que eles são. Nem sei o nome deles. Mas eu sei que a senhora sofre muito. Que a senhora toma remédio, que a senhora tem depressão. Eu vim aqui, não vim aqui à toa, doutora. No final tudo será esclarecido. E Deus tem uma resposta pra tudo. Eu só queria te falar isso. Que isso, Ezequiel? Nem sei o que eu tô falando. Você sabe que tem um filho e tem um neto? Não sei. Eu não sei. Eu não sei. É Deus. Realmente tem muitos problemas. Jesus tem uma palavra pra você, eu posso ler? Depois nós continuamos falando sobre os exames. Tudo bem. Meu coração ainda tá batendo. Por enquanto. Tem uma passagem na Bíblia, em Mateus 11, 28. Eu não sei se você conhece, mas Jesus fala assim: venham a mim, todos vocês que estão cansados de carregar as suas pesadas cargas, e eu lhes darei descanso. Sejam meus seguidores e aprendam comigo, porque sou bondoso e tenho um coração humilde, e vocês encontrarão descanso. Os deveres que eu exijo de vocês são fáceis. O meu jugo é suave e o meu fardo é leve. É isso que Jesus está falando para você hoje. Eu não sei quanto tempo eu tenho de vida,
Mas eu sei que Deus tem um propósito comigo aqui. Além de você estar me ajudando, Deus também está me colocando no seu caminho para te ajudar. Que incrível isso aqui, ó. Que palavra mais linda. Nunca tinha alguém falado assim comigo, nunca. Essa Bíblia... Algo tão profundo, tão lindo. Essa Bíblia vai ficar aqui. Eu quero que você... Eu sei. Obrigado por essas palavras bonitas. Me consola. Eu quero que você leia essa Bíblia se você tiver tempo. Preocupada com você e você trazendo conforto pra mim. Esse conforto que eu trago pra você é porque Deus, Jesus já me conforta. E o mais importante é que eu tenho Cristo no meu coração. E eu tenho um dom que Deus me deu que vale. Eu não sei se eu vou ser curado ou não, mas eu sei que Deus tem uma cura pra você e pra sua família. Mas agora vamos continuar falando sobre os exames. Nossa, mas que incrível. Esse moço é diferente de todo mundo. Não tô entendendo. Que palavras são essas? Existe um Deus. Existe um lugar onde eu posso me aproximar dele. Eu vou nessa igreja. Eu vou conseguir. Vai mudar minha vida. Vai mudar minha vida. Que coisa mais linda, meu Deus. Existe esse Deus. Pedro? Oi. Oi. Ah, que delícia. Lembrou de trazer café. Obrigada, amor. Precisava muito falar com você novamente, Pedro. Porque você foi fazer a mesma coisa da sua mãe, eu não acredito. A mesma coisa dela. Sair, não ter hora pra voltar, não me dá satisfação. Ah, eu só fui dar um troco nela. Você dormiu, ela saiu, não tinha ninguém pra me impedir. Ah, não, Pedro. Pedro, por favor, não faz isso com a avó. Pensa pra você ver o trabalho que sua mãe já tá me dando, a preocupação que ela tá me dando. Aí você não, por favor, me ajuda. Porque eu conheci Jesus, eu vou conhecer a igreja agora. E eu tenho esperança que Deus vai fazer alguma coisa. Alguma mudança precisa acontecer. Você acha que a igreja vai salvar ela? Pode ter te salvado, mas não vai salvar ela. Ah lá, já bom vai dia, ser... família. Filha, volta.
Só não tem salvação. Ele acredita nisso? Voltando. Já ia passando de fininho. Nem dá um abraço, um beijo na mamãe, nunca. Ai, mãe, para. Filha, vem aqui. Gosto de pegação, mano. Inclusive, ó, tô vazando aqui com leite azedo. Pedro, volta aqui. Não terminei ainda. Vocês dois precisam me ouvir. Porque vocês vão na igreja comigo. Mãe, para com esse papo cafona de igreja. Mãe, eu quero curtir a minha vida. Eu já cansei de te falar. É algo diferente. É muito bom eu conhecer um pouquinho de Jesus. Primeira vez que eu concordo com ela ali, viu? Outra coisa. Eu só vou numa igreja e talvez, mas talvez assim, se, ó, vou descrever pra você. Se um homem de blusa cinza e óculos falar da palavra de Deus pra mim. Se não, nem vou também. Olha, mãe, eu tô junto com o Pedro nessa. Eu não quero saber de igreja, que esse negócio de ser crente. E ah, já tô avisando de antemão. Hoje eu tenho uma festa com as minhas amigas e eu vou dormir, dar uma repousada pra poder recachutar a beleza, porque eu tenho que ficar deslumbrante essa noite. Bye bye pra vocês. Ou, cadê vocês? Já tô aqui no parque esperando, não tem ninguém. Oi, jovem. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo. Desculpa, não quero te incomodar, primeiramente, né? É porque direto eu venho aqui nesse parque e eu leio um versículo da Bíblia pra uma pessoa, eu falo... E assim, eu te vi aqui parado, eu já tava indo embora, mas eu vi você aqui parado. E eu queria ler um versículo da Bíblia pra você, eu senti no meu coração de ler um versículo. Claro assim, se você quiser, se você não quiser, não tem problema. Não quero te incomodar, te atrapalhar. Eu posso estar lendo um versículo pra você? Incomodar, você tá incomodando, né? Mas pode... Não, assim, eu não quero te incomodar. Assim, desculpa. Certeza? Pode ler. Tem certeza? É Mateus 11:28, que fala assim: venham a mim, todos vocês que estão cansados de carregar as suas pesadas cargas, e eu lhes darei descanso. Sejam meus seguidores e aprendam comigo, porque sou bondoso e tenho um coração humilde, e vocês encontrarão descanso. Os deveres que eu exijo de vocês são fáceis, e a carga que eu ponho sobre vós é leve. É com a passagem que Jesus está pregando a uma multidão. E ele fala que Jesus, ele poderia dar descanso para aqueles que estavam oprimidos naquela época, né? E assim, jovem, eu não te conheço, mas eu sei que você tem alguns problemas com a sua família. Mas eu venho te dizer que você fez um voto um dia na sua casa. Você falou pra sua família. Eu não sei quem é. E se aparecesse alguém pra você e falasse de Jesus, você poderia mudar a sua vida. E é isso que eu queria te dizer. Tá bom? E sua família te ama muito, tá? Sua mãe, sua avó. Não sei quem são, não sei nada sobre sua vida. Tudo que eu tô te falando é Deus que tá me dando aqui. E é isso. Então, desculpa se eu te incomodei, eu preciso ir agora. Sei que você também deve ter algum compromisso, alguma coisa. Eu não queria te atrapalhar mesmo. Bom, foi um prazer te conhecer. Bom? Fica com Deus. Vou descrever pra você. Se um homem de blusa cinza e óculos fala da palavra de Deus pra mim. Se não, nem vou também.
aconteceu, filha? Mãe, senta aqui. O que que foi? Eu cheguei a ficar aqui sozinha, vocês não estariam aqui? Mãe, eu tenho que te contar uma coisa. Eu fiquei pensativa depois que você me chamou pra ir pra igreja, começou a falar aquelas coisas de Jesus, que Jesus mudou você. E aí, naquele momento, eu falei que ia até, inclusive, dormir, mas eu não consegui nem dormir. E aí uma força, algo assim que eu sentia dentro de mim muito forte, falando que não era pra mim ir pra essa festa, sabe? E aí eu desanimei e liguei pras meninas, tanto pra Alice quanto pra Robertinha. Que bom que você não foi. Mas, mãe... Eu tava pedindo a Deus pra você não ir. Calma, você não sabe, tá maior. E agora, o Tadeu acabou de me mandar mensagem falando que as meninas acabaram de sofrer um acidente. Filha, pelo amor de Deus, como que elas estão? Mãe, aparentemente está estável a situação delas, mas eu não sei como é que vai ser assim. Eu acho que não é nada grave, mas ele, Tadeu, não soube me explicar, não soube me falar. Eu também estou muito preocupada aqui. Deus usou uma pessoa para falar para mim que não era para você nessa festa. Meu Deus, que não, mãe. Era. Meu Deus. Eu tenho certeza que foi livramento que Deus te deu, filho. Deus te deu livramento. Eu sei, mãe. Porque você ia estar lá. Mãe. Foi a mão de Deus. Olha, a única coisa que eu sei nesse momento, que eu quero conhecer Jesus, que eu quero conhecer a igreja e que eu quero sentir o que você tá sentindo, mãe. É a coisa mais boa do mundo. Não existe nada igual, é incomparável. Mãe, eu quero te pedir perdão por tudo que eu fiz. Perdoa, mãe. Ô, filha, graças a Deus, eu sabia que Deus ia fazer alguma coisa. Único socorro, único socorro. Me perdoa, nunca mais. Vou fazer o que eu fazia com você. Eu quero conhecer Jesus, eu quero mudar de vida. Que bom, que bom, que bom. Eu quero ser uma mãe pro Pedro. Que bom, meu Deus. Obrigado, Jesus. Ainda bem que encontrei vocês aqui, preciso falar. Pedro, o que tá acontecendo, filho? Tô preocupada. Eu fui sair. Calma, filho, você tá até ofegante. Eu fui sair. E aí, na hora que eu parei pra esperar os meninos chegarem, apareceu um homem do jeito que eu descrevi aquela vez. De blusa cinza, óculos. E o que esse homem fez ou falou pra você, meu filho? Ele pegou pra mim. Falou minha palavra. Isso é coisa de Deus. Eu orei pra isso acontecer aquele dia que você falou. Falei, Senhor, envia essa pessoa. E ele enviou. Ele enviou, foi Jesus. Deus. Foi Jesus e Jesus tem um plano na sua vida. O livramento que Deus acabou de dar pra sua mãe. Era pra você estar sem mãe agora. Sabe por quê? Porque eu tive uma pessoa que revelou que tava dando livramento, entendeu? Que Deus ia livrar ela. Que não era pra ela ir nessa festa. E aí ela não foi e as duas amigas dela estavam internadas. Porque houve um acidente. Então foi livramento. E Deus alcançou você, filho. Pedro, Deus te alcançou. Graças. Então, Ezequiel, eu vou pedir mais uns exames, tá? Quero ver como que tá agora o andamento desse novo tratamento que nós estamos fazendo, viu? Que eu te passei, eu quero ver o resultado já, porque precisa cuidar muito assim de perto. Então, eu vou descrever agora pra você. Doutora Fátima, só um minuto, eu só vou te falar uma coisa. Assim, a senhora realmente... uma médica incrível, foi a melhor que eu passei até hoje. Realmente, falaram quando me indicaram a senhora, é verdade mesmo.
Mas assim, eu pensei bem, entrei numa decisão que a única coisa que me sobrou agora, que meu pai deixou pra mim, foi uma casa no campo, que nós sempre chamamos lá assim, né? É um lugar muito bonito. E eu vou ficar lá, eu vou ir pra lá, quero passar minha vida lá agora, né? Eu vou ficar sozinho. E estou entregando minha vida a Deus, estou nas mãos dele. E eu te agradecer. Mas tenho que... você está desistindo do tratamento? Não, eu não estou desistindo do tratamento. A minha vez, essa fila não anda, eu já sabia como é que funcionava essa fila de espera. É muito difícil, né? Mas eu estou aqui até hoje, né? E Deus, a minha vida já é um milagre, eu ter chegado até aqui já é um milagre. Pelos resultados de cada exame que a gente está fazendo. E eu só tenho que agradecer a senhora. Ezequiel, obrigado pra senhora me ajudar. Por favor, Ezequiel, vamos tentar, vamos continuar o tratamento. Não, eu só tenho que agradecer a senhora. É, o mais importante... Os resultados. Os resultados não mostraram a minha cura, mas o importante é que a senhora teve a sua cura. Está tendo, né? Sim, da sua família. Sim, coisa o mais importante que Deus está fazendo na nossa vida. É o trabalho que Deus realizou. Isso é o mais importante aqui. Depois daquele dia, minha vida mudou, transformou. Nossa, totalmente, sou outra pessoa. Agora eu tenho isso no meu coração. É, Deus não me mostra se eu estou curado ou não, quantos dias eu tenho. Deus só me revela aquilo que Ele quer. Mas eu confio nele. E eu já estou muito feliz de ter chegado até aqui. Só de eu ter chegado até aqui, eu já estou muito satisfeito e sou grato a Ele. Eu te agradeço. Eu não estou desistindo do tratamento. Eu só prefiro ter uma qualidade de vida melhor um pouco. Os remédios me fazem mal, eu não consigo. Não adianta, talvez leve alguns dias para frente, mas o que tiver que acontecer, vai acontecer independentemente. Não, eu quero que a senhora fique tranquila, fica firme. Eu sei que Deus já trabalhou no seu coração. Jesus. Muito. E isso me deixa muito feliz. E na vida da minha filha. Foi um prazer. Foi um prazer ter te conhecido. E eu te agradeço por ter cuidado. Obrigado por ter trazido essa palavra. Não, eu que te agradeço. Obrigada, Ezequiel. Obrigado, Senhor. Que Deus te abençoe, te protege. A senhora também. Eu quero a senhora firme nos caminhos. Amém. Obrigada. Tá bom? Precisando de mim, eu estou aqui, Ezequiel. Sim. Eu não pretendo voltar, mas se um dia eu voltar, pode ter certeza que eu irei. Tá bom. Então é isso. Mais uma vez, Fátima. Obrigado, viu? Tudo de bom, isso aqui. Tudo de bom, pessoal. Muito bom? Obrigado, senhora. Ah, peraí. Tem mais uma coisa. Sim, pode falar, isso aqui. Teve um dia que você sentiu no seu coração de se tornar médico, há muito tempo atrás. Sim, verdade. Tinha um menino caído numa calçada. Sim. Que estava com seu pai. Como você sabe o que é? Eu era aquele menino. Você salvou a minha vida. Verdade. Eu estava com meu pai sem a minha mãe. Eu estava desmaiado porque o coração tinha parado por um momento. E você fez aquela massagem cardíaca e eu voltei. Ezequiel. Agora eu preciso ir. Obrigado. Deus te salvar da minha vida. Thank you.
pai. Eu vim aqui pra te visitar a última vez. Hoje vai ser minha última vez aqui. Eu estou indo para o campo. Vou ficar lá. Então eu não sei por quanto tempo eu ficarei lá. Então, essa é minha última visita. Obrigado. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo que o senhor fez por mim. Eu te amo, pai. Mais do que o senhor imagina. Obrigado. Um dia eu sei que vamos nos encontrar de novo. Sei que o senhor está com Deus. E é o que me conforta. Adeus, meu pai. Papai, eu queria ter conhecido a minha mamãe. Você, meu filho, é a maior alegria da vida do papai. Você é tudo que eu tenho. Nada nessa vida se compara ao amor que o papai sente por você. Sabe esse carro aqui? Ele não chega nem perto ao que o papai sente por você. O papai te ama muito. E você é uma criança muito feliz. Eu já disse isso pra você. Você é uma criança muito especial, porque você tem Jesus no seu coração. E Jesus disse que ele iria preparar um lugar para nós. E é nesse lugar que a sua mamãe está. Ela está no céu neste momento e ela está junto do Senhor Jesus.